Salve, rapaziada. E aí? O que vocês acharam do rabeludo aqui, hein? Se eu pego a rabiola inteira aqui. Tá grande, hein? Aí, rapaziada, vou voltar aqui. Já vou baixar esse aí porque eu vou erguer outros dois aqui que tá aqui no chão, ó. Olha lá, hein? A carretilha aqui, ó, paradona. Olha lá. Isso aqui vai buscar longe, hein, rapaziada. Aí, fui.